Olá, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, eu vou falar um pouquinho aí sobre um assunto que vai ser muito interessante para você, empresário que quer economizar dinheiro, que é planejamento tributário. Um jeito aí de você poder economizar imposto e poder usar esse dinheiro que você economiza aí na sua empresa, direcionar aí para outras áreas aí que são importantes para você. Quer saber um pouquinho mais? Assista esse vídeo. Mas antes, pessoal, peço que vocês inscrevam-se aqui no Contabilidade TV, pois só assim você vai ficar sempre atualizado com os novos vídeos postados aí para você. Curta a nossa página no Facebook, facebook.com/contabilidadetv, e siga aí no Instagram, arroba contabilidadetvi. Bom, pessoal, sem mais enrolação, vou falar sobre o que interessa, que é planejamento tributário. Um jeito legal de se economizar impostos e poder, então, render o seu dinheiro e investir em outras áreas aí que você precisa na sua empresa. Vou falar aí um pouquinho sobre lucro real, lucro presumido, lucro arbitrado, Simples Nacional, e ver qual regime é o melhor aí para a sua empresa. Bora lá? Bom, pessoal, em tempos de crise como os dias de hoje e com essa elevadíssima carga tributária, a gente tem que achar um jeito de economizar imposto. Torna-se imprescindível a análise de todos os aspectos de apuração e recolhimento de tributos correspondentes a cada regime tributário adotado aqui no Brasil. O negócio é o seguinte: quando a gente fala de planejamento tributário, tem o objetivo de evitar pagar imposto a mais sem precisar e evitar recolher impostos a mais de maneira indevida, sem precisar. Muitas vezes você recolhe imposto a mais, nem sabe por quê, mas fica por isso mesmo. Quando você planeja a maneira adequada de recolhimento de impostos, você vai recolher certinho, nem a mais, nem a menos, muitas vezes até economizando. Então vale a pena planejamento tributário. E planejamento tributário nada mais é do que isso que eu já disse: é você economizar impostos de uma maneira legal. Vamos falar um pouquinho agora sobre lucro real. O que que é esse tal do lucro real? O lucro real é a regra geral para apuração do imposto de renda, o famoso IRPJ, Imposto de Renda da Pessoa Jurídica, e da CSLL, que é a Contribuição Social sobre o Lucro Líquido, em que se apura o imposto devido a partir do lucro contábil, ou seja, do resultado final, após o confronto das receitas e despesas. Ele pode ser trimestral ou anual, dependendo aí da escolha da empresa. Sua opção vai ser obrigatória em caso de empresa que, ao ferir no ano calendário anterior, receita superior ao limite de 78 milhões de reais, ou em cálculo parcial de 6,5 milhões de reais, multiplicado pelo número de meses de atividade do ano calendário anterior, quando inferior a 12 meses. Também será obrigatório o lucro real no caso de contribuintes que exercem determinadas atividades previstas aí em legislação específica, como é o caso, por exemplo, de instituições financeiras, bancos, corretoras de investimento e por aí vai. É importante destacar que, quando a gente fala de lucro real, não tem que pagar imposto quando, por exemplo, tem prejuízo no exercício. Neste caso, o prejuízo poderá ser utilizado como um crédito para ser compensado nos exercícios seguintes, com a limitação de 30% do IRPJ e da CSLL. O modelo também é indicado para empresas com baixa margem de lucro. Então é o seguinte: se você tem uma baixa margem de lucro, muitas vezes compensa você utilizar o lucro real, uma vez que o cálculo do imposto de renda e da CSLL vai ser em cima do seu lucro real. Se for um lucro pequeno, você paga menos imposto. Se for um lucro grande, você vai pagar mais imposto. Se for prejuízo, você não paga imposto, porque não tem como pagar imposto de renda em cima de prejuízo, pelo menos no caso do lucro real. Agora, pessoal, vamos falar um pouquinho aí sobre o lucro presumido. O lucro presumido, ele pode ser escolhido desde que o faturamento anual não supere 78 milhões de reais. E o lucro presumido é uma forma de tributação bem mais simplificada que o do lucro real, em que a base de cálculo do IRPJ, Imposto de Renda da Pessoa Jurídica, e da CSLL, Contribuição Social sobre o Lucro Líquido, é estabelecida de acordo com a atividade exercida pela empresa. Esta modalidade de tributação pode ser muito vantajosa para empresas com uma altíssima margem de lucro. Em termos gerais, pessoal, se trata de um percentual fixado pela legislação brasileira, com margem de lucro bem específica, a depender da atividade, visando facilitar a apuração dos impostos a serem recolhidos.
já que não vai ser necessário analisar o cenário específico da empresa. Então, em determinados casos, compensa sim o lucro presumido. Tem que estudar cada caso, é um caso. Às vezes compensa o lucro real, às vezes compensa o lucro presumido. Procure o seu contador de confiança para fazer um planejamento tributário adequado, beleza? Agora, pessoal, vou falar um pouquinho aí sobre Simples Nacional, que, aliás, de simples não tem nada. Mas o Simples Nacional se trata de uma opção exclusiva prevista pela Lei Complementar 123, lá do ano de 2006, para microempresas e empresas de pequeno porte. E o Simples Nacional, ele possibilita ao contribuinte um tratamento diferenciado e favorecido, contemplando, em especial, a unificação dos tributos devidos em um único documento de arrecadação. Basicamente é o seguinte: em teoria, no Simples Nacional, você paga menos imposto, recolhe também os impostos de maneira mais fácil, você paga numa guia única os impostos, que se chama DAS, Documento de Arrecadação do Simples Nacional. Ali já está incluído todos os impostos. Você paga ali e, teoricamente, é mais simples e mais barato. Digo teoricamente porque muitas vezes não é. Então tem que estudar cada caso um caso. Regra geral, é mais barato sim e compensa entrar no Simples Nacional, mas nem sempre compensa. Pelo menos para as microempresas, que são empresas que estão se desenvolvendo, que não são empresas de grande porte, compensa sim o Simples Nacional via regra geral. É importante destacar também que você entrar no Simples Nacional é restrito para as empresas que faturam anualmente R$ 360 mil reais, na condição de microempresa, e de no máximo 4,8 milhões de reais para as empresas de pequeno porte, as EPP. Além disso, a opção do Simples Nacional deve considerar as operações realizadas pelo contribuinte, tendo em vista a limitação dos créditos referente ao ICMS, prevista no artigo 23, parágrafo 1º da Lei Complementar 123 de 2006, a Lei do Simples Nacional. Agora, eu vou falar um pouquinho aí sobre o lucro arbitrado. Essa opção ocorre geralmente por iniciativa do fisco. Há situações que as empresas, ou seja, as pessoas jurídicas, deixam de cumprir certinho as obrigações acessórias relativas à determinação do lucro real ou presumido, ou deixar de elaborar as demonstrações contábeis exigidas por lei, havendo a necessidade de um controle das autoridades administrativas. Deste modo, quando ocorre qualquer das hipóteses de arbitramento previstas em lei, quando a receita bruta é conhecida, o contribuinte poderá efetuar o pagamento do imposto de renda correspondente com base nas regras do lucro arbitrado. Em outras palavras, basicamente é o seguinte: você não fez a contabilidade certinho, você não fez as obrigações acessórias certinho, chega lá o fisco, né, os fiscais, no caso, vão pegar e não tem como eles cobrar um imposto de você. Então eles vão arbitrar, vão falar: ah, basicamente você vai pagar X, e aí você paga. Isso aí é lucro arbitrado. Então não compensa, né? Geralmente vem acompanhado de multa e você vai pagar sempre para mais. Então compensa você fazer o planejamento tributário certinho. Ou você entra no lucro real, ou no lucro presumido, ou no Simples Nacional. Esquece o negócio de lucro arbitrado. Beleza, pessoal? Mas a pergunta é: qual opção eu devo fazer na prática? Na prática, muitos e muitos fatores influenciam no regime tributário, como, por exemplo, créditos utilizáveis, atividades empresariais e burocracias de obrigações acessórias. A opção errada pode aumentar de maneira desnecessária os custos fiscais e gerar processos bastante complexos. Um exemplo clássico é quando você opta pelo Simples Nacional por se tratar de um sistema menos burocrático e que possui alíquotas menores. Ocorre o seguinte: na modalidade do Simples Nacional, as alíquotas, elas são progressivas, podendo então não ser a melhor escolha para empresas que faturam bastante. Geralmente, o Simples Nacional compensa para empresas pequenas mesmo. Outro fator a se considerar é a lucratividade do seu negócio. Algumas atividades tributadas pelo lucro presumido têm a alíquota aplicada sobre a presunção de 32% sobre o lucro. Nesse caso, se na realidade a empresa tem margem de lucro de apenas 20%, essa modalidade de tributação pode não ser a melhor escolha, uma vez que a sua margem de lucro é 20% e você está pagando 32%. Então não compensa. No caso de alguns varejos, por exemplo, o lucro considerado é de apenas 8%. Assim, como em geral a margem desse tipo de comércio é maior que essa porcentagem, o enquadramento no lucro presumido acaba por ser mais vantajoso. Mas como que eu faço para analisar a melhor escolha do regime? É preciso se concentrar em algumas informações que podem te auxiliar na melhor escolha, como, por exemplo, o porte do empreendimento, o histórico da empresa, os dados relativos ao ano anterior, a receita bruta, a margem de lucro e o valor das despesas com os empregados. Tudo isso deve ser considerado como parâmetro para ser considerado no próximo ano fiscal.
Lembrando que esse critério varia muito e pode ser alterado de ano para ano. Por isso, precisa ser analisado de forma minuciosa, detalhada e com bastante frequência, para assim poder encontrar o melhor planejamento tributário para a sua empresa. Cada empresa tem a sua característica especial. Cada caso é um caso. Escolher como recolher os tributos dentro da legislação é um direito do contribuinte, e o planejamento tributário é uma grande arma para reduzir o custo da sua empresa. Se você economiza imposto, sobra mais dinheiro para você investir em outras áreas. Portanto, o planejamento tributário é muito importante e deve ser feito com o auxílio de um contador entendido na parte tributária, para juntos poder escolher a melhor estratégia e o melhor caminho aí para a sua empresa. Se você ficou com alguma dúvida, deixe aqui nos comentários. Muito obrigado a quem assistiu o vídeo e até a próxima. E sucesso na sua vida e que Deus abençoe, pois senão não somos ninguém. No final desse vídeo eu vou deixar um link, um vídeo aqui do lado direito para você poder entender um pouquinho mais sobre planejamento tributário, pois já foram falados vários vídeos aqui sobre o assunto. Aqui no canal Contabilidade TV. Do lado esquerdo, eu vou deixar um link para você poder se inscrever no meu outro canal, onde eu falo sobre coisas mais divertidas, afinal, nem só de contabilidade e a gente vive. E no canto inferior do vídeo, aqui no final, eu vou deixar um botão com a minha foto, onde você vai clicar e inscrever-se aqui no canal. Faça com mais de 66 mil inscritos que já se inscreveram aqui no canal. E o melhor de tudo, somente aqui no Contabilidade TV, o conhecimento é grátis. Fui!